Então, seu Léo Abe, nós estamos aqui na Fazenda Guirra, o povo já está plantando a semente de Jussara, né? Que faz parte de um projeto que depois você vai explicar o que, que é. Mas aí você me chamou para vir ver essa geringonça aqui, que é invenção sua. É, eu chamo de bazuca, né? Bazuca, parece uma bazuca mesmo. Plantadora de Jussara. É que, na verdade, eu trabalho com floresta há muito tempo, mas eu tenho uma formação em mecânica, então vira e mexe eu sou meio professor Pardal, ou produtor Pardal, né? Fico inventando umas coisas assim, para ajudar aqui o nosso projeto, na verdade, né? Então, é isso que eu estou pensando, você gosta de floresta. De uma certa forma, isso aqui, vocês estão ajudando a natureza a se regenerar mais rápido, as florestas, é isso ou não? É, principalmente a Jussara, o Chico, ele tem uma função assim primordial na mata, né? Popularmente ele é conhecido como feijão com arroz da mata, porque principalmente aqui em São Francisco Xavier, na região da Mantiqueira, ele justamente produz no inverno, onde tem uma escassez de alimento na mata, né? Então é jacu, cateto, vários animais aí, maritaca, depende muito dele, né? Quer dizer, a fauna daqui se alimenta disso, né? Totalmente. Assim, é uma interação também, porque o jacu engole isso aí, sai voando e defeca lá na esquina. E o que é incrível, o que passa dentro do jacu, ele... Brota melhor. Ele brota melhor, né? Legal. Então nós somos um aliado da jacuzada aí. Estão plantando alimentos também, né? Mas você falou que é o feijão com arroz, né, da turma. Mas nós estamos aprendendo a comer esse feijão com arroz agora também. É recente isso, né? Ah, principalmente, porque o foco aqui, nós estamos dando mais preferência para manejo do fruto, né? E não tanto para o corte. É manejo do fruto que dá a polpa de Jussara. Depois a gente pode fazer um suco lá para você experimentar. Oba! Né? Põe um pouco de gin também para sair um drink. Não também. Vai dar porque eu estou sozinho e vou ter que guiar. Não vai ter como. Mas é delicioso. É, lá no norte... É, que se explora o açaí. O Jussara, antes de mais nada, ele é prima, vamos falar entre aspas. Não é a mesma árvore, né? É, mas são primas, são parecidas. Prima. Tem algumas diferenças, mas assim, o Jussara dá no sudeste e o açaí no norte e nordeste. É isso, né? E lá no norte, por exemplo, o açaí é consumido de N formas, pratos salgados, esse tipo de coisa. E aqui nós estamos tentando encaixar essa cultura também, né? Porque aqui a gente conhece o... Na tigela, doces, mas aqui dá para também colocar em pratos salgados. Gastronômicos, salgados, molho de peixe, fica delicioso. Legal. Né? É muito bom. Quer mostrar a geringonça então? Ah, vamos lá. Agora, por que você bolou essa geringonça? Porque você cansou de plantar um por um, é isso? Então, tem uma turma aqui, uma equipe da prefeitura, contratada pela prefeitura, está plantando via as sementes via xuxo, né? Depois vocês vão poder ver o vídeo. Sim, vamos botar as cenas agora. Mas tem áreas assim que é de difícil acesso. Uma grota, por exemplo, aqui é muito difícil acesso, né? É uma escarpa. Então eu bolei esse sistema aqui de pressão, altíssima pressão. Não tente isso em casa. Não faça em casa, não queira repetir. É, porque os produtos, os equipamentos são todos dimensionados aqui, perigoso. É. Perigoso assim, né? Se com equipamento certo, O mau uso é perigoso, né? O protótipo, esse aqui é um protótipo, dá para melhorar bastante, mas o princípio funcionou. Então, posso usar? Vamos lá, na prática. É. Se você quiser ir explicando... Tá. Bom, primeiro deixa eu... Um tubo de PVC, né? É, eu pus um PVC aqui. Que, né? Tem duas polegadas aí? É, aqui tem uma polegada e meia. Polegada e meia. Mandei um torneiro mecânico lá, o Araújo lá do Vale Santana, lá fez aqui um equipamento, uma adaptação. Esse gatilho suporta a pressão e essa mangueira aqui, né? É de altíssima pressão. Aqui tem nitrogênio. Nitrogênio nesse negócio. Nitrogênio, porque eu tava pensando em oxigênio, né? Mas aí eu descobri... A loja me falou oxigênio, se bater oxigênio na alta pressão em graxa, explode. Eu falei, não, qual que é a coisa mais segura? Falou nitrogênio. Nitrogênio. Então, nitrogênio. Legal. Né? Então, deixa eu só fazer um teste aqui, Chico. Vamos lá, vamos testar para... Uia! Caramba! A coisa tá vindo aqui. Não, é bruto. O bicho tá vivo. Pessoal, não tente esse caso. Cara, aqui acho que tá tudo certo. Eu acho que vai ter muita gente que vai gostar de brincar disso aí, viu? Né? Aqueles paintball, aqueles caras que brinca de paintball, né? Então, na verdade, você foi inspirado, eu fui pesquisar
onde é que existe algo parecido? Eu fui no paintball e É. vi a pressão que eles trabalhavam. Eu falei, ah, pá, né? Na verdade, a gente adapta uma coisa na outra. Então, eu fui É. indo atrás da pressão, que tipo de gás eles trabalham, é isso, né? Uhum. Bom, por enquanto, pessoal, eu tô fazendo a carga aqui, ó. Parece aquelas armas antigas, né? Pois é. Mas eu vou sofisticar aí, daqui a algum tempo vai ter uma metralhadora aqui. Ele é. Mas a carga, por enquanto, é aqui, né? Por cima mesmo. Quer dizer, uma parte sempre tem que ser manual, né? É, por enquanto, né? Depois eu... dá pra sofisticar aqui. Colocando aqui, mais ou menos aqui, uma mãozada dessa, vamos falar. Aqui já foi umas 100 sementes já, viu? Vamos colocar duas. Nossa, uma caneca dessa dá 100 sementes. É, próximo, né, Chico? Ah, eu pensei que você ia encher esse tubo, mas não, né? Ah, eu não... Sabe por quê? Se não concentra muito o plantio Concentra muito, num pode lugar, crer. né? Já entendi, é. E tem outra também, né? Esse cano eu preciso calibrar ele. Eu posso ter canos de várias medidas, porque é igual a cartucheira, né? Você serra o cano, ele Ah, espalha, né? espalha. Isso aqui é mais concentrado para longa distância. Eu não calibrei ainda o projeto, mas eu poderia ter três tamanhos, né? Que aqui é. Claro, depende da situação, né? Sim. E Bom, aí? Chico, eu vou fazer o disparo agora com a semente. Vamos ver se eu consigo Então, pegar. é, vai ser muito Muito rápido, né? complicado. Então aqui. Vai. Vocês podem escutar o barulho das sementinhas caindo, né? Agora eu não vou Olha. ficar lá, né? Eu acho que. Será que. O que você acha, Léo? Eu posso ficar mais perto de onde elas vão cair? Olha, eu uma vez. Você tentou isso? Sabe o que eu fiz? Eu fui atirando num lago que tem aqui. Ah, pra E medir, né? eu fui pedir pra, acho que minha sobrinha, não sei, até onde caía. Na ocasião deu uns 80 metros, Nossa, mas então não é aqui que caiu. assim. Não, você não viu? É que aqui na câmera vai ser difícil. Vou. É, o barulho então era dos galhos que pegou É, sim. ali. Peraí, ó, vou fazer outra 80 câmera. metros, bicho! É. Caramba! Umas empresas de transmissão de energia ficaram interessados nisso, porque parece que eles usam para jogar o fio lá em cima. Uma coisa, ficaram interessados nisso, querem ver. Tá, legal. Vamos fazer outra carga? É, Vamos. eu acho que vai ser difícil a câmera, porque as sementes são muito pequenas, né? Pô, caiu tudo aqui. Pois é, não, a câmera não registrou, com certeza ela não registrou. Mas pelo impacto você sente que Nossa, bicho. o trem é bruto, né? O trem é bruto. Então, dá para colocar outros tipos de semente aí também, né? Dá. Mas ela precisa ter uma embalagem assim mais durinha, resistente, senão ela vai se desfazer com o impacto, É. né? Tem várias sementes assim nesse estilo. Nesse Eu acho estilo, que são. tá. Ou também existe uma. Vou colocar três canecas. Existe uma coisa agora que chama bomba de semente, né? É um japonês que criou isso aí. Mas aí você joga Que é de. o argila. Isso, Argila com com argila, porque. várias sementes. Aí põe aqui. Então isso aqui é para Jussara, mas a gente pode usar para. Vamos tentar. Eu vou tentar ver se eu consigo pegar alguma. Vamos ver se sai aqui na câmera E lenta. para aquela. Ah, Pro vamos ver. azul lá Pro do céu. azul, né? Vamos pegar pro azul. Será que vai? Vou Pera aí, para aquela pera aí. direção lá. Vai, manda bala. Não, realmente. O que eu escutei do barulhinho não tinha nada a ver com a semente É caindo, isso que cara. é. Maravilha. Tá aí. É um equipamento para ajudar. Nessa área aqui tudo é novo, né? Então a gente vai desenvolvendo outros equipamentos para auxiliar. Léo, você queria mostrar mais algum outro equipamento? Não. Tem outro, depois a gente pode Depois, né? usar. Deixa Então, eu fechar o você gás tinha aqui. me falado aqui no começo, antes da gente começar a gravar, que a origem de tudo isso, né? Eram os seus pais que compraram essa terra há quantos anos? Há 40 anos, mais ou menos? Então, o senhor Manabe e dona Mitsuko, né? Meus pais aí. Seu Manabe é japonês mesmo, do Japão, né? Japonês mesmo. Minha mãe nasceu aqui, né? Mas a cultura dela Cultura bem é japonesa, japonesa. Eu não, já. né? Já se degenerou, já. Tento até tocar samba. Mas enfim, eles compraram aqui em 1974, né? Nossa, então faz mais de 40 anos. Ó, bastante tempo, né? E na época que não existia essa mata, era Era pasto. Era pasto. pasto, né? Eu acho que eu tenho até foto disso aí que seu irmão me deu. Se você tiver, você me Tá, manda eu te também. mando porque a gente pode até numa área
onde a gente tem a foto de eu, minha mãe, meu irmão, Carlos. Ah, é? Você tem essa foto? E meu de Chunk, meu avô. Aham. Uhum. E no entorno era pasto. Era pasto. E hoje você vai lá, a mata regenerada, né? Uhum. Então, por conta desse atributo preservado, é possível plantar o Jussara. Pois é, mas qual que era a intenção inicial dos seus pais aqui? O que, que eles queriam? Era investir dinheiro? Era o quê? Era ter um lugar de lazer? O que, que era? Você conversou com eles? Isso? Era muito o sonho do meu pai e da minha mãe que acompanhou ele, né? Uhum. Assim, meu pai veio do Japão numa época difícil, né? Pós-guerra, assim. E o Japão é muito pequeno, então ele queria num lugar que tivesse abundância de recursos naturais, esse tipo de coisa, né? Uhum. No início ele pensou em ir para a Itália, mas acabou escolhendo o Brasil. Então o sonho dele era trabalhar a natureza, uhum, a agricultura, né? E aí, qual foi a primeira coisa que eles fizeram aqui, assim, como empreendimento? Bom, lá atrás, na época, imagina, tanto tempo atrás, né? Eles começaram mesmo com gado, assim. Quer dizer, eles mantiveram a cultura local, então, né? Um gado, aí meu pai trouxe algumas mudas de um pinheiro, um suginoki lá do Japão, plantou. Já tinha vontade de florestas, né? Uhum. E depois veio um eucalipto. Eucalipto também, e depois da cultura do gado. Meu pai faleceu em 82, aí... Faleceu cedo, né? Teve meio parado aqui, né? Mas depois o meu irmão veio, o Carlos, veio tocar aqui a fazenda e começou a retomar isso aí, né? E veio a preservação desse recurso natural, né? Então, nesse período que ficou parado, a mata se regenerou, né? Se regenerou, naturalmente. Isso, E daí o Jussara, ele se você plantar isso num pasto ou numa área que bate sol, ele não vai. Uhum. Né? Ele tem que ter esse recurso natural. Então esse é o atributo que permite, né, fazer isso aí. E olha quantos anos demorou, né? Assim, uma riqueza. Quase que, 50 anos. Então, a gente escolheu o Jussara também por conta do Jussara ser importante para o ecossistema, mas também porque ele produz alimento, né? Uhum. Eu fiquei focado em trabalho com floresta há bastante tempo, né? Mas eu fiquei focado nisso, assim, produzir alimentos junto com as florestas. Uhum. Né? Mas, Léo, como é que foi a sua opção, né? De empreender isso aqui nas propriedades da família, né? Porque você já trabalhava isso em outros lugares, né? Sim. Então, eu tenho uma empresa prestadora de serviços. Essa empresa existe ainda? No ramo de floresta, é a Floresta Brasil. Uhum. E trabalhei também, tive viveiro, etc, etc. E sempre plantei para os outros, né? Uhum. Prestando serviço, produzindo muda. Aí chegou numa época e falou, bom, vamos plantar para nós. Nem falo que é para mim, porque é para nós, né? Uhum. E tem uma fazenda lá, né? Com esse recurso natural. Eu falo, vou plantar. Vou plantar o quê? Vou plantar alimento. Escolhi alimento, né? Porque alimento de qualidade, né? De maneira sustentável, assim. Eu falo, pô, esse que eu acho que é o... Não é nem o futuro, é o presente. Uma coisa que me agrada também, né? São manejos, assim, de... Eu fui aprender junto com o projeto. Os técnicos, um tipo de manejo que eu não conhecia muito, que é esse sistema agroflorestal, né? Uhum. Que sai um pouco do convencional da agronomia. Então, nós temos até uma certificação orgânica. Então, é muito o que minha mãe e meu pai faziam, né? Então, cuidar muito mais do solo do que da planta, assim. Se cuida, uhum, do solo e a planta vai responder, né? Uhum. Então isso me agradou bastante, por isso que eu escolhi. Por isso você está aqui, né? Você estava falando que quando vocês vão fazer a colheita, que tem até uma ferramenta aí que você também bolou, né? Vocês colhem apenas 30% dos cachos, né? É isso? Sim. Por que que fazem isso? Primeiro, esse equipamento, depois a gente vai fazer. Vamos mostrar. Existe uma norma da Secretaria de Meio Ambiente que fala o seguinte: mediante manejo sustentável, que é o caso aqui, você colhe 30% e o restante deixa para a ave e fauna, né? Então há uma interação aí, a gente respeita esse número, esse percentual. Porque se você colher tudo, você vai acabar com os bichos que consomem, né? E eles também são disseminadores da semente, né? Então, seria um contrassenso a gente querer colher tudo
não deixar nada para eles, né? É. E na verdade o que a gente colhe, a gente acaba voltando para a floresta, né? Então acaba virando outros indivíduos de palmeira juçara. É, mas já tem um limite, né? Isso, né? Vai chegar uma hora que não vai ter onde plantar mais, não vai? Podemos expandir, aliás, fora da propriedade. Da propriedade, né? O objetivo também é que isso vire cultura. Você vai em São Francisco Xavier, da face sul, forrado de palmito, você vai na face norte e não tem mais nada. Né? Olha que interessante. Então a gente pode expandir. A ideia é expandir, já estamos, tem proprietários aí, outros que estão fazendo plantio, né? Então a ideia é disseminar essa cultura. Temos sementes, assim, a ideia é que se tiver interesse a gente pode fornecer para mais pessoas plantar isso, né? Então vocês já têm essa possibilidade de fornecer sementes? Tem. E mudas? Não. Sementes e mudas. E mudas, né? Ah, tá. Porque, na verdade, trabalhando com isso aí, eu descobri que eu tenho dois mestres, assim, que me ensinam muita coisa, né? Um é o Alexandre, lá de Resende, chamam de caminhão, e outro é o Maneco, lá de Ubatumirim. Uhum. Esses caras estão há mais de 10 anos nisso aí, e são os mestres para mim, eles ensinam muita coisa, né? Até essa semente que a gente está plantando hoje é lá do Alexandre. Ah, é? Por exemplo, em Ubatumirim, sertão de Ubatumirim, a safra vai de fevereiro até maio, mais ou menos, né? E aqui em São Francisco Xavier, Mantiqueira aqui, vai exatamente em junho, olha só. Nossa! Em junho até setembro, outubro. Ué, né? Então dá certinho, né? E na Serra do Mar, pro lado da São Luís Paretinga, em novembro. Caraca! Então, eu tenho parceria com eles, então dá para ter semente um ano todo. Uhum. Aqui na fazenda eu estou fazendo uma divisão por polígono, assim. Tem o polígono do Alexandre, que é lá da Mantiqueira, lá mais para Minas Gerais. Né? Na safra do sertão de Ubatumirim, quero fazer o polígono de Ubatumirim. Né? Então você está experimentando as sementes? As sementes também. Porque eu também quero saber se isso é um... Se é genético ou é apenas... genético ou é um fator o clima, de, né? De clima, né? É, uma questão para tá fazer assim. Tudo 8 anos, daqui 8 anos nós vamos ver. Vocês vão saber, né? Porque é uma coisa meio a médio prazo, né? Ô Léo, a turma fala muito quando vê esses vídeos de agrofloresta, que isso aí é de gente hippie, que é de louco, que não dá lucro, né? Como que dentro de uma floresta você vai tirar a sua, por exemplo, a sua subsistência, né? O que você pode falar sobre isso, né? Porque além da juçara, teria o pinhão e teria outras frutas nativas, teria produção de sementes, produção de mudas, que acho que o pessoal esquece um pouquinho disso. Sem falar no turismo, né? Sim, sim. Você pode comer... Bom, eu já falei, né? Agora fala de você que tem a terra e tem mais experiência. Né? Concordo com você. Concordo. Ah, obrigado. Então, cerrou o assunto. Não, mas fala da sua experiência. Eu vou abrir o jogo, assim, vou abrir meu coração. Assim, eu estou aprendendo o sistema agroflorestal agora, né? Fazendo testes, né? É tudo novo, tudo inventando até equipamento, né? Mas o pouco que eu já vi, o principal, as culturas estão respondendo, né? Porque às vezes no papel se faz o cálculo, fecha a conta, mas você plantou, não foi, a cultura não foi. Então as coisas que a gente está fazendo o teste até agora foi. Outras não, o javali comeu, mas faz parte disso aí de tipo de coisa. Do, né? Aprendizado. Ou deu alguma praga. O aprendizado. Mas o mais importante, o que plantou, produziu. Tá vingando, então isso me enche de fé, né? Uhum. Assim, porque se não vai, o braço da gente fica pesado aí, né? Uhum. Então o que eu posso te responder desse sistema agroflorestal que nós estamos fazendo aqui, que são dois, um é juçara com mata nativa, o outro é pomar conservacionista com frutas nativas e temperos da minha mãe. E são separadas, áreas separadas, né? Polígonos. Sim, adjacentes, mas são separados, tá. Até para teste, né? Até para testar e, melhor, né? Isso está respondendo, né? Como aqui, assim, também não é uma... Relativamente não é uma grande escala, a gente também está concentrando para gastronomia, né? Então, isso, na verdade, são produtos com valor agregado melhor. Assim, o juçara vai produzir daqui a 8 anos, mas já estou colhendo lá em São Francisco Xavier e estou conseguindo colocar no mercado.
e está aumentando a procura, né? É, detalhe, é orgânico, né? É orgânico, assim, não posso falar que é certificado, porque não está certificado, mas toda... Eu vou te falar, eu... Toda... Esse negócio de certificado é muito relativo para mim, viu? Enfim, mas você vê que não tem nenhuma... o procedimento é totalmente... Uhum. Não tem agroquímico, nada, né? Então, eu afirmo que é orgânico, né? Legal. Mas assim, eu vejo na prática que eu estou conseguindo colocar no mercado, só em São Francisco Xavier, né? Ah, não é em outra cidade? Não estou divulgando muito, porque também não quero isso agora. Preciso, você está concentrado em outra coisa. E transformar em cultura regional o consumo da Jussara, né? Uhum. Assim, acho que vai, as duas coisas vão junto, né? Um trabalho meio de formiguinha, assim. Depois, a sorveteria do vovô em São Francisco Xavier já está fazendo sorvete de Jussara. Com o seu Jussara? É. Né? Com a sua polpa. Eu costumo falar com o nosso Jussara, né? Ah, que legal. Eu sou um guardião só. Assim. Que bonito. Nada é meu. Mas assim, quem mais? Então... A Casamose lá tá, tem um suco de Jussara. Na associação eu estou servindo o suco e o drink, né? Uhum. Um gin lá regional também. E o pessoal fala, olha, mas que é isso aí, né? Pô, olha a semente, esse aqui é Jussara. É parente lá do açaí. Primo do açaí. Ah, então o pessoal não tá relacionando. Não tá relacionando, né? Que interessante. Isso, um baita produto. Uhum. Então, no caso do Jussara, esses temperos da minha mãe, eu tenho certeza que fecha as contas, sim. Né? Fecha. E por causa desse valor agregado, né? A gente... Os temperos da minha mãe dá para fazer muita conserva, né? Uhum. São produtos assim que... É da tradição japonesa, né? Tradição japonesa. É difícil ver essas coisas em restaurante japonês, assim, até só em alguns que você vai ver. Uhum. Que tem aquele produto, porque acho que ninguém está produzindo isso direito. Sim, tá? É. A gente procurou coisas alternativas, né, Chico? Uhum. Assim, porque se for fazer competir com arroz e feijão numa área... Não dá, né? Então, a gente escolheu... Estou com bastante fé que isso fecha as contas. E mais importante... Isso não entra na planilha, né? Essa interação com a natureza, porque a gente esquece de colocar, nem tem na planilha, né? Qual que é o resultado, recursos hídricos protegidos, ou qualidade de vida de quem trabalha no ambiente. Não entra. Teria que achar um monge budista lá para colocar isso na planilha. Você está falando isso, eu lembro que a turma no tempo desenvolvimentista do Brasil. Da década de 70 e 80, tinha a coisa do produto interno bruto. E aí no botão, eu acho que é o rei do botão, falou assim, não vamos medir produto interno, nós vamos medir felicidade interna bruta. Tá. Porque isso conta mais do que o produto em dinheiro, né? É por aí. É, sabe que eu andei estudando um pouco sobre isso, e muitos países com o tal do IDH, né? Uhum. Altíssimo. Tem o índice de suicídio altíssimo também. Eu falei, ué, mas como assim, né? Uhum. Por que, né, isso aí? Acho que... É, porque a vida fica sem sentido, acaba os desafios. É, na fórmula, acho que tem alguma coisa, né, então... A conta, então, que eu falo que fechar, Chico, primeiro, no estágio que eu estou aqui, assim, eu quero buscar a felicidade, cara. Usufruir mais da vida, né? Que é, resumindo, alimento de qualidade, preservação da natureza e a comunidade crescendo junto, né? Nós temos uma associação de produtores lá, a gente somar, fazer... Estamos vivendo assim, num momento assim, tão individualista, né? As coisas assim. Pois é.